Como ativar o som do print no seu Redmi Note 15 Pro. Sejam bem-vindos a mais uma dica e antes que eu me esqueça, eu criei uma playlist com todas as dicas do Redmi Note 15 Pro, então você que quer aprender mais sobre ele, corram lá que essas dicas vão te ajudar. Agora sim, configurações, desçam até uma caixinha chamada Sons e Vibração, novamente descendo praticamente tudo, configurações adicionais. E aqui na parte de sons do sistema, vocês vão clicar na quarta caixinha que é o som ao capturar a tela. E se eu tirar um print agora, opa, consegui fazer errado, é o botão volume menos. Printzinho com som. Espero que tenham gostado, deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam também. E é isso aí, pessoal, valeu!